Fala aí, pessoal. Beleza? Fala aí. Ó, hoje vim trazer pra vocês essa CB300 aqui, ó. A moto aqui do cliente ia ligar a moto, tanto faz frio, quente. Virava a chave, ia ligar, batia no botãozinho aqui, ó, de partida. A moto dava uns estralos no motor, fazia um barulho, dava tipo um assobio alto. E tinha vez que ligava, tinha vez que não. Aí já tava assim um tempo. Aí o cliente trouxe aí, que porque ela agora parou de vez. Bati o dedo no botão de partida, o motor de arranque girava e a moto não ligava. Parecia que o motor de arranque estava solto. Só dava o contato ali, o motor de arranque girava livre. Aí a motinha veio e aqui, ó. Olha o problema aqui, ó. A cremaleira toda gasta. Estão vendo aí? Que a placa de partida dela também. Não sei se vai dar para vocês verem aí. Deixa eu dar uma focada, ó. Aqui, ó, os roletezinhos, ó. Tudo já comidinho aqui, ó. Que é os roletezinhos que faz travar a cremaleira ali pra girar, né? Ela trava ali e gira, o arranque gira o motor. Aí o que acontece? O arranque vai girar o motor. A cremaleira aqui, ó. Ó, aqui ela roda, quando o motor tá ligado, ela fica rodando sem livre. Quando o motor tá parado, que a gente vai ligar o arranque, ela não trava 100%. Ela tem hora que trava e tem hora que não trava. Entendeu? Aí com a força do motor, o peso do motor e a força do arranque, ela passava direto. Aí às vezes ela dava uns estralos, dava um assovio alto, porque tinha vezes que ele pegava e no peso do motor soltava, aí dava os estralos. O defeito é esse aí, ó. Caso alguém que tenha uma CB300, XRE, Twister, essas motos assim, até 150 também, e quando vai dar a partida ali faz um barulho feio do lado aqui do magneto só na partida, ver que o defeito é ou na cremaleira, quebrou o dente, ou na placa de partida, ou nos dois, como dessa moto tinha aqui, ó. Valeu, galera, forte abraço aí, espero ter ajudado alguém aí. E aí, pessoal, como vocês estão vendo aí, ó, essa placa de partida foi comprada usada, mas é original Honda. Foi tirado de uma CB300 aqui da área aqui, que o rapaz vende peças de moto. Filé, muito em ótimo estado mesmo. E a cremaleira também aí, ó, muito boa. Essa parte aí onde pega ali, onde trava ali para o motor de arranque, girar o motor também estava em ótimo estado. A gente conseguiu comprar o magneto, a placa e a cremaleira por R$ 300 aqui na área, entendeu? E nova paralela aqui na área aqui, ficou em 370 da marca WGK. Aí o dono optou por comprar original e pediu para analisar para ver se estava em ótimo estado para colocar mesmo a original, porque se a original já deu problema, ele ficou com medo da paralela também não aguentar o tempo, entendeu? Mas aí vocês têm que ver certinho para analisar.